Em média, qual é o valor para se fazer a cirurgia em ambos os olhos? Eu estou imaginando que deve ser cirurgia refrativa em ambos os olhos. Cada caso é um caso. Precisa passar em consulta, fazer uma avaliação detalhada. A gente precisa mensurar, então, a quantidade de grau que você tem, o tipo de grau que você tem, para a gente saber qual vai ser a técnica mais adequada, tá bom? Isso é um ambiente mais privativo com você e o seu médico.